Vamos fazer um passeio dentro de Tapes com paisagens que você jamais vai esquecer? Na nossa cidade está uma das maiores áreas preservadas do Butiá. Então acesse o site www.lagoatv.com/meu-ingresso. Garanta sua vaga para essa experiência incrível! Olha, em virtude da situação em que nós estamos vivendo nesse país, é uma confusão danada e o povo não está muito adepto a esse tipo de atividade. Essa é a minha posição. Pesa muito mais isso do que o 7-1 para a Alemanha na última Copa? Mas tranquilamente, rapaz, a situação brasileira hoje, o povo todo vive naquela sensação de que a coisa não anda, não anda, não anda, e vamos ver o que vai acontecer até o final da... até a próxima eleição. Brasileiro, na tua opinião, por que o brasileiro não está tão empolgado com a Copa este ano? Eu acho que a dificuldade financeira, né? Principal ponto. A desilusão com o país que está vivendo no geral. Isso influencia bastante? Na minha opinião, sim. Mais do que o 7-1 na última Copa que nós perdemos para a Alemanha? Com certeza. Absolutamente, 7-1 já passou. Tá, tem situações mais importantes que jogo de futebol, né? É isso que eu acho. Crise econômica, a crise ética desse país. Exatamente, crise econômica, a crise ética que é profunda. O brasileiro está desacreditado, acho que não acredita mais nem nos jogadores de futebol. Ah, a vivência do povo, né? Cada um passando bem, esses caras, esses políticos roubando cada vez mais lá, não sobra nada pro povo, cara. Isso aí tem desacreditado o povo. Toda a vida. No teu entender, na tua opinião, isso pesa mais do que o 7-1 para a Alemanha na última Copa? Toda a vida. Isso aí influiu muito, influenciou, quer dizer, muito, né? Que aquela fiasqueira, tomara que não aconteça de novo, né? Devido à situação do país, né, que se encontra, né? Sistema político devassado, né? E eu acho que o povo está perdendo interesse por muita coisa, não só para o futebol, né? Certo. O 7-1 para a Alemanha não influencia, então, tanto como a situação econômica e ética, né? A corrupção nesse país. Isso pesa mais do que o 7-1? Pesa mais. Inclusive, se nós analisarmos no futebol, o Brasil, eu acho que está bem. Sim. Acredito até que vai ganhar a Copa do Mundo, mas não tem muita influência porque o povo já está meio cansado, né? De tanta corrupção e tanta coisa, né? Primeiro, na última Copa, que foi aqui no Brasil, foi um grande desserviço pro sentimento do povo brasileiro receber a Copa num país tomado de corrupção, tomado de escândalo, tomado de mobilização social e tomado de pau no povo se mobilizando para garantir seus próprios direitos. De lá para cá, 4 anos atrás para cá, a coisa só agravou, né? Foi dado um golpe de Estado no nosso país, a democracia tá em risco sério. E hoje a gente está vivendo num estado de miséria, despolitização, crise econômica, imoralidade política, e o povo brasileiro finalmente está, pelo menos, acordando para, pelo menos, não se deixar levar pela emoção da Copa e de um gol e se preocupar mais com ajeitar a casa, né? Na tua opinião, o 7-1 para a Alemanha não pesa tanto como a situação de crise econômica, ética desse país? Assim, para quem é apaixonado por futebol, foi também uma desmoralização tremenda em casa tomar 7-1. Mas eu acredito que seja muito mais o pano de fundo sociopolítico e econômico do Brasil, que está fazendo a população se preocupar com outras coisas e dedicar sua atenção e preocupação com outras coisas mais imediatas, mais urgentes do que o próprio futebol. Ainda mais que lá na Rússia, né? Eu acho que está meio desiludido, né, com a situação do nosso país, né? Pesa mais isso do que o 7-1 para a Alemanha? Ah, tá difícil. As duas coisas desestimulam, né? Desestimulam, tá? Ah, eu acredito que seja por esse momento conturbado, esse momento de dificuldade que a gente está vivendo, econômico, político. Enfim, eu acho que um povo está tão sofrido que eu quase que diria assim,
não se tem o que se comemorar, né? 7-1 do ano da última Copa, que foi aquela coisa que tinha aquela expectativa no Brasil, pode ter influenciado? Ah, eu acredito que sim. No mínimo, nós estamos pensando em duas vezes. Aquela euforia, aquele eufemismo, não existe mais, né? Agora nós respeitamos todos como todos nos respeitam. Olha, não teve aquela dificuldade, né, que estava gerando hoje o Brasil, né? Economia, né? Hoje mesmo eu sou agricultor, né? Estou praticamente passando o maior trabalho do mundo, né? Aqui lá em cima, gasolina nem se fala, né? O meu produto que eu vendi a 2009, eu estou vendendo o preço de hoje, atual, e a gasolina estava em torno de R$2,90, hoje R$5 o litro. Pesa muito mais a situação econômica e política do país hoje, muito mais do que o 7-1 para a Alemanha. Ah, toda a vida, né? Nem se fala, né? Nós aqui dentro, aqui pode sair, né? Aqui dentro de Tapes. E olha os restaurantes, os mercados, né? Dificuldades é grande. Ah, eu acho que é por causa dessa crise, né? Do que está no país aí, né? Eu acho que só pode ser por causa disso aí, porque ninguém mais confia nos políticos, né? Está tudo errado. Na sua opinião, a corrupção, a crise econômica pesa mais do que o 7-1 para a Alemanha? Eu acho que pesa mais. Pesa mais. Na minha opinião, pesa mais. Thank you.